Peraí. Comercial. Cadê Vasco? Vasco, Vasco. Não, vou botar Grêmio, né? Cadê Vasco? Opa. Vasco aqui. Vasco vai de preto e Grêmio azul. Daqui é a última partida para finalizar o vídeo. Do Grêmio. Nós estamos na Arena do Grêmio, né? Que você pode perceber aí. Arena do Grêmio. Licença. Ai. De acordo. Que isso? O Vasco tá jogando muito. Embora. O Vasco tá jogando. O Vasco tá jogando muito, rapaz. Não vai ser gol. Golaço. Ele é tão manso que ele nem gosta. Você tá dormindo, né? Aí eu tá parado, eu tava latindo à toa. Vou ficar gravando daqui, porque eles estão falando. Caramba, amor. Que isso? Marcação. Golaço! Que isso, mano? Acabou o primeiro tempo. Mas esse jogo aqui é bom que ele vai sozinho, né? Você não aperta. Só assim que você estiver mexendo nesses três botões aqui. Aí você vai ter que controlar. Mas o negócio de partida é. Não fala quantos minutos, vai até os 90, entendeu? Quem gostou do vídeo, comenta, mano. Comenta aí embaixo pra mim saber que vocês estão gostando do vídeo. Deixa o likezão pra fortalecer o amigo. Se inscreve no canal pra nós bater 50 inscritos e 80 likes. Bora ver que nós conseguimos bater essa caneca aí. Olha lá. Quase, mano.
Boa, moleque. Passa isso. Passa aqui. Bora botar pra correr. Dá um putinho daí. Não pegou direito. Não pegou direito esse chute. Quatro a zero, Grêmio em cima do Vasco. Vai acabar. Mais um. Que isso, mano? Ah. Acabou. Fui.